são venenosos. Onde que eu tô morto? Sai da costa. Cobre aí, cobre aí. Ó. Isso aí. Vamos subir isso aqui. Eu vou pra lá, vocês. Eu pego aqui na frente. O Fábio lá já. Morto! Morto! Tô morto já! São venenosos. Morto! É. Morto! Tô morto, caralho! Miguel tá aqui. Miguel. Fiquei contando comigo, o Matheus é louco, ele vem embora. O Miguel tá dentro da bolinha aqui. Tem 2 mortos dele. Eita, pé! Sumiram. Eita, pé! Vai dar volta lá.
Frio!